Que ela foi lá tirar na rua. Você foi tão grande. Normalmente os donos têm sempre preocupação. Vai passar fora. Non mi viene a dire che sono un tranquillo, ma sono un tranquillo.
Eu agora vou vir, o avião está lá. E quando eu vi, já era muito pequenininho. Dona Urraca entrou em guerra com as forças de Dona Teresa. Conseguiu refugiar-se no Castelo de Lanhoso em 1121. Depois de muita negociação, Dona Teresa aceitou prestar vassalagem a Leão e Castelo. E Dona Urraca retirou-se. Maldita vassalagem! Foi a partir desse momento que Dona Teresa se aliou ao Fernão Pérez de Traba, que pertencia à mais poderosa casa do Reino de Galiza, para lutar contra os interesses de Dona Urraca. Mas a que custo? Que este Trava, junto com a minha mãe, foi a retirar os privilégios dos barões que sempre apoiaram o meu pai e a trazer os seus aliados galegos para o nosso condado, dar-lhe muita mais importância. Já cá estavam e sempre lutaram ao lado do meu pai contra os infiéis. Na altura, os barões lutaram contra Dona Teresa e o Trava, mas não podiam fazer muito, afinal de contas era a minha avó que os governava. É aqui que começa a revolta contra a minha mãe. Já não era sem tempo, meu pai. E o que fez a seguir? Como sabem, apesar do treino militar que tive durante toda a minha vida, ainda não era cavalo. Mas sim, meu reis. Eu lembro-me como se fosse hoje. Ai,
Vinha tentá-lo! Senhor Grelho! Grelho? Ai, a verdura da Maria! Olha! Ai, tem uma coisa tão grande! Já está chutando o sol? Não, não. Thank you.
Já tipo uns calhozinhos ali acho. Já andaste muito. Também tem. É sim, agora eu tenho um poder, mas o cara não tem. Agora tu tens um plano. Ele bom. Thank you.
É que nem para de nessa grava, mas é no POV. Ok, no POV. É para dar o para. Thank you.